E aí, censuradas? Hoje eu tô aqui porque nós precisamos falar sobre sexo. É o seguinte, eu tenho uma revelação muito importante pra fazer e eu preciso que vocês prestem muita atenção. Mas antes, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos, tá bom? Bom, eu podia deixar a revelação pro final pra ter certeza de que vocês vão assistir tudo. Mas eu acho que depois do que eu falar, vocês vão entender porque é fundamental a gente ficar junto aqui até o último segundo. Bom, então vamos lá. Até 60% das lésbicas e bissexuais já contraíram DSTs. Sim, essa é uma informação surpreendente. Isso porque a nossa sociedade tem a cultura de relacionar transmissões de doenças sexuais ao ato sexual com penetração. E pra piorar essa situação, as instituições de saúde preferem não falar sobre assuntos tidos como polêmicos pra não incentivar as pessoas a fazerem. O que, vamos combinar, não adianta nada. Então, devido a tudo isso, as pessoas acabam ficando totalmente alienadas em relação a assuntos vitais, como a saúde pública. E de repente a gente se vê com várias gerações de lésbicas despreocupadas em fazer sexo seguro. E se você é uma daquelas pessoas que fala: "Ah, não, eu sei disso, mas não vai acontecer comigo." Deixa eu te contar uma coisa. Vai. Sério. Escuta o que eu tô te falando. Vai acontecer com você. Então, você tem duas opções: ignorar esse vídeo e aprender isso da pior forma, ou ficar comigo até o final e levar isso pra sua vida. Eu sei que é muito chato pra gente que é LGBT ter que ir numa ginecologista e chegar lá, passar por situações constrangedoras. Ela não tá preparada pra lidar com a gente, com o nosso público, mas não deixe isso te impedir de cuidar da sua saúde. Então procure na sua cidade se tem algum coletivo LGBT de saúde, peça indicação a amigos LGBTs, ou então troque de médico quantas vezes precisar, até você encontrar algum que esteja capacitado pra lidar com LGBTs e, claro, principalmente alguém que você se sinta confortável. Eu, por exemplo, faço os exames todo ano, mesmo sendo casada com uma mulher, mesmo estando em uma relação monogâmica há anos. Até porque é bom lembrar que os índices de AIDS em mulheres casadas está cada vez maior. Então, independente do seu estado civil, vá fazer o exame. E se você for casada, estiver namorando, leve a sua parceira ou parceiro também pra fazer junto com você. E outra coisa, se você chegar no ginecologista e ele começar a te tratar como virgem só porque você é lésbica, nem continue. Vá embora, procure outro médico, outro consultório, porque esse não vai te examinar da forma que tem que ser. De acordo com a pesquisa, o grupo de mulheres lésbicas é o que menos se protege nas relações sexuais. Mas galera, a camisinha é essencial mesmo no sexo entre duas mulheres. E além da própria camisinha feminina, que é mais fina e mais lubrificada do que a masculina, a gente também tem várias outras opções para se proteger. Como, por exemplo, o dental dam para a hora do sexo oral, ou até mesmo para aquela famosa posição da tesourinha. Tem também as dedeiras de látex para quando você for fazer alguma coisa manual. Você pode também usar luvas. Ou até mesmo plástico filme, também para o mesmo caso do dental dam. E também tem a opção mais comum, que é usar a camisinha masculina, que a gente consegue facilmente nos postos de saúde. E dá para usar ela tanto para vibradores, como para pênis de plástico, como para oral. Para oral, especificamente, você corta ela de uma forma específica, que é só vocês olharem na internet, tem aí vários lugares explicando direitinho. E você pode usar também para o dedo, né? Essa camisinha masculina no dedo. Agora, nesses casos de, por exemplo, você tá usando uma camisinha para um vibrador, é o seguinte: você tá usando o vibrador lá com a sua parceira, e aí você tá usando nela o vibrador, é uma camisinha. Trocou para usar em você? Tem que trocar a camisinha, senão não adianta nada, é o mesmo que você não ter usado a camisinha, tá? Então, usou em uma pessoa, uma camisinha. Usou em outra pessoa, outra camisinha. E esses objetos que você usa na hora do sexo, eles têm que estar sempre higienizados. Ou você usa água morna com detergente, ou água sabão,
e álcool tem que estar sempre higienizado antes e depois do ato sexual, tá bom? Outra opção muito legal que vende em sex shops são capas com texturas diferentes para o dedo. Então você já pode dar uma diversificada no sexo e se proteger ao mesmo tempo. Outro cuidado que você deve ter sempre em mente é a higiene da boca, mãos e genitais. E também você precisa ter muito cuidado com machucados nesses mesmos locais. Além disso, saiba que quanto menos contato você tiver com as secreções da outra pessoa, menos risco você corre. Isso serve, por exemplo, para menstruação. Existe um mito rolando por aí de que escovar os dentes antes de fazer sexo oral ajuda a evitar doenças. Mas, na verdade, é bom você esperar um certo tempo antes de fazer sexo oral, né? Depois que você escovar o dente, porque quando você escova, muitas vezes você acaba machucando a gengiva e isso facilita a transmissão de doenças. Então, escova o dente, espera um tempinho, dá aquela conversada com a menina, com a crush, e depois você parte pro sexo. Não é querendo alarmar, não, mas eu preciso falar aqui das principais doenças que podem ser transmitidas através do sexo lésbico. São elas HPV, sífilis, herpes genital, tricomoníase, gonorreia, clamídia, candidíase, dentre outras. E por incrível que pareça, já existem vários registros de AIDS em mulheres que se denominam lésbicas. Então, muito cuidado, meninas! A minha última dica pode parecer meio estranha, mas funciona. É o seguinte, assim que terminar o sexo, você vai no banheiro e faz xixi. Sério, porque a urina ela é capaz de limpar o canal vaginal, matando vários micro-organismos nocivos. Então, assim, é a forma mais eficaz de você evitar uma infecção urinária. Eu vou deixar o link aqui na descrição de um coletivo feminista de sexualidade e saúde que atende em São Paulo e Florianópolis. Elas focam o atendimento na saúde da mulher, sempre respeitando a identidade de gênero e a orientação sexual do paciente. Pra deixar bem claro, eu não conheço elas, tá? Mas eu pesquisei a respeito, achei a proposta muito interessante. Então eu vou deixar o link, porque vai que vocês têm a oportunidade de ir lá, vocês moram perto, estão precisando desse serviço. Eu acho que vale a pena conhecer, pelo menos, né? Gente, é extremamente importante que vocês compartilhem esse vídeo, mandem para suas amigas, em grupos do WhatsApp, nas redes sociais, enfim, onde vocês imaginarem. Porque a gente precisa atingir o maior número de pessoas para conseguir proteger e conscientizar a nossa comunidade. Também é muito importante que vocês deixem o seu like e comentem qualquer coisa aqui embaixo para o YouTube entender que esse vídeo é importante e começar a mandar para outras pessoas. Então foi isso, eu espero que tenha ajudado. Um beijo e até logo!